Aí rapaziada, beleza? Jonas Brito do canal Nós Nitro. Hoje eu tô aqui trocando o coxinho do amortecedor do meu Citroën. Fazia 30 dias ele batendo sem tempo de trocar. Hoje eu decidi trocar. E esse carro é o Citroën C4 Palace, que muita gente às vezes não consegue achar o barulho, o troque-troque dele, né? Troca bieleta, troca ponteira e aí não resolve. O problema do veículo é apenas esse coxinho aqui, ó. Ó, estourado, coxinho do amortecedor. Você fica um troque-troque terrível. Como o carro é do canal Nós Nitro da gente mesmo, a gente deixou um demolutrinho para trocar. Vamos aqui agora no veículo acompanhar. Tá aqui. Aí tem que trocar. E outra, muita gente tira a churrasqueira para trocar, né? Eu particularmente não tiro a churrasqueira, eu tiro por debaixo aqui, boto a chave e ala, e aí tiro a torre. Aí tiro a torre aqui e aí coloco lá no prensa, coloco no prensa-mola e aí executa. É isso aí, Jonas Brito do canal Nós Nitro. Esse é o carro da oficina Nós Nitro. Aquele abraço aí, galera. Curta nossa página no Facebook aí, se inscreva no nosso canal no YouTube aí. Tamo junto aí. Rapaziada aí de Foz do Iguaçu, aquele abraço aí, viu? Valeu pelas curtidas aí.